Fala pessoal, beleza? Aqui é o chefe, estamos aqui de volta aqui no Ark, pessoal, beleza? Então pessoal, aqui abre nossa base de farm. Nossa, que reflexo, cara. A gente botou algumas plantinhas, a gente fez o teste aqui, tá pessoal? A gente colocou elas no low, tá? Elas não atacam o pessoal lá, ó, onde que dá o respawn, tá? Colocamos aqui, colocamos caixa d'água. Tá o Feinote aqui. Ô Feinote, dá um oi pro pessoal do vídeo aí, cara. Aí. Feinote também tá ajudando a gente aqui. Trabalha pra caramba, viu, Feinote? Olha muito. Ele plantou essas plantinhas aí, pessoal, ó. Saiu plantando tudo. Vamos ver aqui dentro aqui como é que tá ficando. Não tá terminado ainda, mas como é que tá ficando. Aqui a gente botou as plantinhas aqui, né? Como eu falei, falta a gente botar do outro lado lá agora. Tem que colocar lá. Mas por que que ele ainda tá caindo água? Ué, tá caindo água não? Não tá caindo água, mas aqui tá cheio d'água. Tá cheio. Olha lá as forjas tudo trabalhando, pessoal, ó. Ó. Todo mundo ralando. A gente aqui que a gente tá focando, a gente tá precisando de muito metal mesmo, pessoal. Muito mesmo. A gente tá fazendo uma construção bem grande. Eu vou só dar uma demonstraçãozinha pra vocês. Só o que que a gente tem aqui, ó. Teto, parede. Aí tem um pouco de chitinha aí. A gente farmou no chitinho aí. A gente já tinha feito um monte de fundação também. É uma construção grande, bacana mesmo. Aí a gente vai mostrar pra vocês. Depois, espera o Sam voltar da BGS. Aí todo mundo mostra aqui as caminhas. Ficou muito da hora aqui o BLXzinho aqui. Da hora o Feinote fez aqui. Ficou muito da hora, cara. Muito mesmo. Nós botou uma cadeirinha aqui pra gente jantar, almoçar, fazer tudo. Da horinha de quilo, né? Churrasqueira aqui do lado. Geladeira, vamos ver se já encheram a geladeira. Já encheu a geladeira, vamos pegar aqui, cara. Vamos pegar aí. Tá aqui o fabricator. Tem. Não posso esquecer de botar uma porta aqui, cara. Tem que tacar uma porta aqui. Deixa eu ver como é que. O que que tem dentro da Smith aqui, cara. Por que fizeram esse tanto de coisa aqui? Não, Políbras. O Limbro. Um negócio aqui. O que eu vi errado? Olha lá, é teto mesmo. E o polímero com teto confunde muito, cara. Ó, tem que tirar esses baús daqui. Começa a tirar esses baús daqui, cara. Não pode ficar aqui não. Deixa eu ver se tem alguma coisa nesse aqui. Não tem mais nada. Tá enfeiando a casa esses bichos aqui, cara. Ah, tem umas plantinhas aqui. Vou tirar essas plantinhas. Daqui. Vou demolir aqui. Vai, cara, demolir. Isso aqui tá cheio de chitim. Deixa ele ali por enquanto. Deixa ele ali por enquanto. Deixa eu botar essas paradinhas tudo aqui. Pera aí. Vou transferir tudo logo. Tudo. Ficar muito da hora. Ali no fundo ali agora. Já tá puxada a instalação ali. Eu vou botar pelo menos umas 4 Sentrygun ali. Acho que dá pra colocar mais, cara. Vamos lá. Farmar, cara. Vamos lá. O Aquilão tá aqui. Tá com 1.435 mili. Nossa, Anquilo, cara. Muito da hora o Anquilo. Opa, vamos pegar a fezinha aqui que a gente não tá podendo desperdiçar mais nada. Fezinha é um trem muito chato de juntar, cara. Oi, podia dar certo de entrar lá no meio, né? Dá certo. Ó. Ah, pegou pouco metal.
tivesse entrado lá no meio lá, ia ser dois toques, cara. Vamos aqui. Costa perder esse doidão aqui. Deixa eu colocar aqui. Tem hora aqui. Aí, agora dá. E agora não dá um aquilo. Nossa, que frescura, velho. Quer ver? Agora não dá a águia. Ah, deu, deu. Deu a águia. Vamos lá. Cara, eu não vou pegar pedra agora não. A gente pegou um tatuzinho ali só pra pegar pedra. Ele pega pedra mais rápido. Vamos parar aqui no meio aqui, doidão. Vamos. Vai aí. Sim, bate, bate, vai, vai, vai. Não, cara. A tá quase cheia. Vamos pegar pelo menos mais 100 aqui. Vamos pegar mais 100 aqui. Jogar as pedras fora. Jogar as pedras fora. A gente juntar aí bastante metal, pessoal. Vocês vão ver como é que vai ficar. Que a gente tá planejando? E o Shadow já tá trabalhando lá. Shadow já fez muita coisa também, cara. Shadow tá trabalhando pra caramba lá também. Tá todo mundo aí trabalhando, ralando. Nossa, cara. Nunca vi todo mundo assim ralado do jeito que tá ralando agora. O pessoal tá muito empolgado aí, cara. Com o servidor, cara. Muito da hora mesmo. Parece que já tá quase acabando. Aí eu acho que depois que a gente acabar aí tudo aí, a gente vai correr atrás de Dino, né, cara? Caçar alguns Rex. Alguns espinos bom aí. Ah, lá vai dar. Nossa, vai dar pra fazer. Eu vou pegar uns brontos, cara. Um bronto. Pegar pelo menos uns dois brontos. Vai ser da hora, hein? Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Aqui, pessoal, aqui é a passagemzinha pra subir aqui pra montar pro vulcão, tá? Eu acho que não passa Rex aqui não, cara. Vamos dar uma olhada aqui pra vocês verem, ó. Ou passa, né? Não, deve passar sim. Ah, deve subir até aqui sim, o Rex, cara. Aí entra tranquilo, então. Eu acho que aqui nesse lugarzinho que ele passa, aqui é o lugar mais apertado, é só aqui, ó. Só nesses lugares aqui. Tá vendo? Eu acho que aqui ele deve passar de boa. O cristalzão que tem aqui, cara. Vamos descarregar um Anquilo, vamos descer aqui pra gente ver quanto que o Anquilo vai pegar aí naqueles cristal, velho. A gente também tem que juntar bastante cristal. Eu não peguei levo ainda, cara. Eu vou pegar 70, levo 75. E quero ir lá no mar. A gente precisa pegar algumas pérolas lá. Pegar, domar algum bicho aquático. Fazer alguma base lá no mar. Eu acho que eu vou fazer uma base, cara, lá no iceberg aí. Só pra poder guardar os bichos aquáticos, né? Vamos lá, cara, vamos lá. Vamos lá que a gente. Nossa, cara, por mais que tá um servidor aí, vamos colocar assim com negócio aumentado. Nossa, tá ralando muito, cara, pra juntar metal e tudo mais. Porque aqui é bem. É muita concorrência, entendeu? Muita gente farmando, tem muita gente querendo fazer uma base grande aí. Opa, que lagou. Lagou? Que é isso? Ah, voltou. Peguei esse aqui. Deixa eu pegar a bostinha do cara aqui. Nossa, bicho. A águia também. Nossa, velho, a águia também tá. A gente tinha que. Pera aí, depois eu peguei esse metal. Pegar. Ó, upei. Ou foi aquilo, aquilo. Vou botar mal dano melee nele. Pensando em
achar alguma outra águia, cara, com level 120, porque aquela ali eu derrubei, ela era 88. 88. Aí pega lá, cara, pega lá. Pega cristal. Nossa, deu 48 cristais. Vou jogar a pedra fora. Tá muito pesado. Vem, cara, vem. Vem ver se vai dar conta de seguir aí. Ah, dá conta, tá de boa. Aqui é só fazer o teste ali. Aqui. Aqui dá pra fazer uma base bacana, né, cara? Nossa, o bichão tá pesado pra caramba lá. Nosso tatu tá bem livre só, olha lá ele, olha lá. Tá bom, fica quietinho aí que eu já vim pegar você, hein, cara. Vamos lá, descarregar. Vamos lá. Onde que o Fernando tá, hein, cara? Onde que o Feinote tá indo? Deixa eu ver aqui. Cada hora essas plantinhas em cima, né, cara? Nossa, o cara tentando entrar aí dentro, já era, cara. Botar umas proteção lá fora também pra poder tentar. Não, já tem nossa. Mostra as plantinhas lá fora, e as plantinhas lá fora, pessoal, só pega quem quiser mesmo. Tipo assim, quem quiser chegar lá em cima mesmo. Poxa, cara. Tanto metal é esse? Tem que farmar madeira pra poder queimar esse metal pra gente juntar carvão. Bom, feinote. E eu gosto de queimar com spike powder. Cera, cara. Pegar um. Nossa, aí, pessoal, a gente pode. Eu acho que eu vou atrás do nosso de um antigo pra nós, hein? Level 120. Opa, eu cheguei muito pra frente, cara. Não é pra chegar tempo chegado pra frente. Fazer nosso Thundercats aí de novo. Mas que não seja para poder farmar chitim, que agora tá bem fácil farmar chitim. Coloquei. Deixa eu guardar essas fezes aqui, cara. Pra... Ah, tem muito aqui. Deixa eu ver aqui que loucura, cara. Vai pegar muitas fezes porque, nossa, é muita plantinha, cara. E onde a gente tá também, a gente vai querer fazer muita. O que o Fenó tá fazendo ali, velho? Você tá pegando pedra, Fenó? Sim. Ah, tá. Fenó tá pegando pedra. Ixi, nossa águia upou, cara. Ah, botar mais peso nela, cara. Com certeza eu vou pegar, botar mais peso nela. Eu acho que a gente achou um bichão daquilo. Será que dá? Não, acho que não dá pra subir com uma linha daquela. Nossa, viu o que o Fernandes falou? Luque, vou lá ver agora, cara. Vou lá ver. Deixa eu testar ali. O que que ele falou se é realmente verdade. Deixa eu ver. Nossa, o tatu tá lotado. Nossa, cara, o tatu, velho. Vou falar pra ele aqui acabar de carregar pra mim poder testar ali então. Pera aí.
Renato, não que você acabar de descarregar lá, você deixa eu testar lá e mostrar pro pessoal, beleza? Aí você me avisa, tranquilo? Nossa, cara, será que vai ser mesmo? Vamos aqui. Vamos carregar aqui, vamos dar uma baixadinha aqui. O cristal. Vou colocar aqui na águia. Nossa, nossa, aquilo é muito bonito, hein, cara, ó. Vai ter fezes nele aqui, não pode deixar. Entender, ele dura aqui 12 minutos. Frente também é bom. A gente tá pegando frente aí também. Vamos ali, ó. Vamos ali. Ali, ver se nós pegamos um pouco de metal ali. Deixa eu tanto aquilo lá da galera aí. Nossa, a águia é ruim que ela buga a gente. Fica aí, agora eu busco você. Deus me livre, você buga. Deixa aqui as pedras de metal ali pra mim poder testar ali. Vou bater nesse aqui no. Tem uns. Obsidian aqui, a gente tá precisando de obsidian também. Obsidian eu achei que pegou muito pouco, cara. Obsidian tá pegando normal. Igual num servidor mesmo, normal. Vem aqui, Yagi, vem aqui. Vem aqui, Águia. Nossa, podia. Nossa, a gente conseguir. Será que uma águia, cara, leva 120 gente? Já se carregou o quê? Ah, já se carregou. Nossa, cara, já se carregou. Tatuzinho, cara. Vamos ver o que vai ser melhor pra gente. Vai até se carregar o tatu mesmo. Vamos ver o que esse tatu tem. 950 de melee. Deixa eu ver onde tem mais pedrazinha amarela. Aqui. Vamos pro lado de cá. Lado de cá. Que isso? Bugou aí? Olha lá. Na pedra normal. Vou ver. Vai. Olha, olha, nossa, olha o tanto de pilha, gente. Olha, 2.400, 2.900, 2.938. Nossa, que da hora, cara. Vou botar mais melee nesse bicho, cara. Nossa, viu o tanto de melee que subiu? Eu tava com 950, foi pro 985, ele subiu o quê? 35 de. Dando melee, cara, que loucura, velho. Nossa, tatuzinho muito da hora, cara. Aqui, muito apelão mesmo. Já pensou se ele pega. Se o. O Anquilo pegasse esse tanto de metal, cara? Nossa, que isso é muito da hora, hein. Vamos aqui. Opa. Deixa eu pegar aqui, guardar aqui. Vamos lá, velho. Eu vou jogar essas pedras fora aqui, cara. Vamos pegar essa bolsa aqui. A gente já leva lá pra dentro já, já. Vamos lá pra dentro já, cara. Vamos lá pra dentro. Ixi, note. Botou o negócio bem no lugar, hein, cara. Bem na entrada. Pera aí, o cara já tá ficando pequeno de jeito aqui, ué. Deixa eu ver se vai dar pra poder. Não dá, velho. Deixa eu ver como é que tá aqui de metal.
Deixa eu ver como é que tá aqui. Tem um pouquinho de cimento, tem muito metal. O que a gente vai fazer então? A gente vai fazer tudo de parede, cara. 91 as paredes. Que é muita coisa que a gente vai usar lá. Ah, afinal, a gente tá colocando mais. Colocou mais cimento aí. Então. Aí eu upei. Vou colocar. Move speed. Não, move speed até 110, acho que já tá de boa. Tá capês, cara. Ficou um pouco mais de boa. Ah, deixa eu ver, dá pra fazer 95, finalização é 25. Tem os berremute, não sei se fizeram os berremute, eu não fui lá ainda pra. Não é, ontem eu coloquei lá uns berremute. Eu acho que vai ter que fazer mais depois. É, 20 e poucas paredes. Deixa eu tirar essa água aqui da frente. Deixa eu botar essa aqui pra gente descarregar. Fenote, depois a gente quebra esse baú aí, tá? Beleza? Tá. Colocar tudo aqui no canto aqui, Boa. ó. Tá, beleza? Colocar mais pro Perfeito. canto. E queria colocar mais uma fabricator aqui, ó. Entendeu? Tá bom? Fazer o clássico. Isso aí, cara, isso aí. Fenote trabalha muito, cara, muito mesmo. Fenote ajuda pra caramba. Aqui, deixa eu ver aqui. Não, isso aqui não precisa não, Fenote. Isso aqui não precisa, cara. Vamos colocar só dos bichos mesmo. Dos bichos eu acho que anda mais rápido a gente fazer as coisas aí. Pegar aqui. Mas por que. Ué? Eu peguei de algum lugar aí? Deixa eu ver aqui. Ah, aqui dá pra pegar, né? Beleza. Aqui tá cheio, cara. Pegar no lugar que tá mais vazio. Aí, mais vazio. Vamos encher essas forjas tudo aí. Vou mexer tudo, cara. Tudo. Eu esqueci. Esse polímero aqui, o cristal. Eu vou levar ali pra dentro ali, cara. Passar baixado aqui. Deixa eu passar aqui pra dentro. Vou colocar aqui. Deixa eu ver aqui. Help. Eu liberei. A torte. Vem aqui. Onde é que ela tá, cara? Que é isso? Ué, cadê a torte? Será que eu tô enganado aqui? Não faz no fabricate? E você, doidinho? Tá aqui. Ah, eletrônica, automática. Não, essa fabriquei mesmo. Por que eu não tô achando ela? Elétrica. Ah, defesa aqui. Ah, precisa de 70 eletrônico. Ah, então a eletrônica tá mais pegando agora. Então agora eu tenho que ir
pro mar, cara, farmar. Vamos lá farmar muita coisa, então. Deixa eu ver se nossas paredes ficou prontas. Ver como é que tá aqui. Tá aqui. 91 as paredes. 91, deixa eu ver o que a gente tem aqui. É, 66. Vou colocar 56. Com 140 e poucas paredes, cara. Ixi, eu acho que não. Acho que vai dar. Eu acho que não vai dar, porque tem que fazer as divisões por dentro e tudo. Deixa eu. Acho que uma coisa que a gente tem que fazer também é. Deixa eu fazer aqui umas 5 portas. Umas 5 portal. E o chat bugou ali, não dá pra me ver. Deu 5. É. As portas com 5 portal pra deixar aí. Eu acho que vai gastar mais, mas depois a gente vê certinho o que vou utilizar. O que vai dar pra fazer. Cadê? Já descarreguei. Ah, descarreguei. Deixa eu ir lá de novo, encher, vamos. Aqui é de jeito, pessoal. A gente tá trabalhando de jeito aí. É, desde quando a gente fez a base de farm aqui. Vou ficar só um jeito só de defendê-la mais um pouco. Aqui, então para esses aqui para ficar um pouco mais difícil, vou colocar uma vez. Eu coloco uns spikes assim do lado, só para dar um trabalhinho. Que spike não segura muita coisa, né? Não tá segurando muita coisa. Aí ficou da hora a nossa basezinha, cara. Aí tem aqui, ó, dá para todo mundo farmar tranquilamente aqui. Aí também ela tem muito metal para cá, cara. Aí ó, dá para os caras farmar de boa aqui, cara. Entendeu? E ninguém atrapalha ninguém. Aí tipo que todo mundo é de boa, tem seus PVP aqui bacana, muito da hora, cara, muito da hora o servidor mesmo. O FG tá de parabéns aí com o servidor dele. Entendeu? Nossa, tô gostando muito dessa série aí, vi que muitos aí estão gostando também. E agradeço muito pelo grande apoio que vocês estão dando aí pra gente, pra todo mundo aí, pra mim, pro Sam, pro Tio Luiz, pro Derso, né? Tem um cheiro também que fez o canal dele agora também. Que logo vai estar postando o Ark, eu creio que vai estar postando o Ark logo aí. Né? O FG também. Tá? Muito obrigado a todos vocês aí, pessoal. A gente vai ficando por aqui. Beleza? É, se for um dia de farm, um dia de ralamento nosso aí. Espero que vocês tenham gostado de nós ralando igual condenado. Logo tem surpresa. Vocês vão ver o que a gente tá aprontando aí pra vocês. Beleza, pessoal? Então é isso aí, pessoal. Falou e até a próxima.